Bom, eu sou. Meu nome é Francisco Silva Balbino, sou líder comunitário dessa comunidade já há 12 anos. A questão de esgoto aqui é bem precária, porque não tem rede de esgoto. Não foi feito até hoje, nem, não foi feito esgoto. Não foi feita iluminação, não foi. Eu tenho pedido, tenho lutado esse tempo todo pelo saneamento básico, mas infelizmente não apareceu hoje. Então a situação é essa que vocês estão vendo, o esgoto vive assim. A SEDAI até que aparece, eles aparecem, mas é 2 dias, o esgoto volta tudo de novo. Ou seja, se não fizer a rede de esgoto que tem que ser feita, vai continuar dessa forma. Que lugar esse aqui? Era um hospital, né? Esse aqui era o pavilhão Afonso Pena, que fazia parte do Hospital Clemente Ferreira, e foi desativado há muitos anos. Foi desativado há muitos anos. Aí agora que há 17 anos atrás que foi ocupado por em torno de 400 famílias, mas benefício que é bom até agora não chegou. E essas famílias moram nesse caminho aqui que a gente passou do esgoto, né? São as casas, são essas portas, né? São, nessa área do esgoto tem em torno de 80 casas, mais ou menos em torno de 80 casas. A família com criança, rato aqui tem demais. É muito rato, inseto de todas as espécies aparece aqui dentro. Já teve casos de doenças aqui. Mas é o que acontece. A SEDAI faz a parte deles, até que eles vêm e fazem a parte deles. Mas 2 dias depois está entrado do mesmo jeito. E quando chove, como é que fica? A água entra nas casas? A água entra de um lado e sai do outro. A água sai tudo aqui, nessa frente aqui.